Vocês pediram mais conteúdo de Flesh and Blood e hoje eu trouxe um cara que é amigo, apoiador do canal e que, se tudo der certo, vai estar viajando aí final do mês para jogar o Pro Tour de Flesh and Blood nos Estados Unidos. Como é que você tá, Briller? Tudo bem? Fala pessoal, aqui é o Briller. Cara, tô bem, tô ansioso, né? Imagino. Vamos ter entrevista aí de visto americano em breve. E se tudo der certo, final do mês vou estar representando o Brasil com, se eu não me engano, mais 5 jogadores nos Estados Caramba. Unidos no Pro Tour. É isso, a gente já tá torcendo bastante. Inclusive, galera, a gente vai bater um papo aqui sobre os formatos do Flesh and Blood pra galera que tá começando ou que já começou, mas quer conhecer um pouquinho mais, quer saber pra onde deve ir aí, qual o melhor formato de repente pra você. Mas antes de mais nada, eu queria abrir só avisando que o Brewler, ele tá com uma campanha, no Apoia-se, né, Brewler? Isso, é o Pro Tour Baltimore, é uma campanha para levantar fundos para viagem para os Estados Unidos, né? Eu coloquei algumas metas, inclusive tem uma moedinha de metal que eu ganhei Olha. quando eu me classifiquei, né? Ela serve para marcar recurso. Sim, Essa já vai sim. ser sorteada. A cada R$ 5 eu vou dar um cupom para a pessoa participar do sorteio, né? A próxima meta são 6 decks Blitz Nossa, de irado. Outsiders, Mais bem recente, né? legal. Foi lançado agora isso, né? É a coleção que saiu agora mês passado. Sim. São os 6 decks da coleção pré-construído. E aí, essa meta é até fácil de bater também. Então, para quem quer começar a jogar, né, fica a dica. Além de apoiar um jogador que vai representar o Brasil, tem esse prêmio aí. E temos a meta um pouquinho maior, que é uma box selada de primeira edição. Pode vir cold foil e Nossa. com o foil especial do Flesh and Blood, né? E a meta suprema, cara, que aí paga praticamente toda a viagem, é a minha Gold Cold Foil, Nossa. que é um foil muito especial do Flash and Blood, só para quem ganhou o evento. No, Que olha, é já uma. tá até dentro do negocinho, né? É, ela já vem avaliada com +9. Esse frame dourado aqui, Thiago, só carta de campeão de evento ganha, cara. Nossa, Não que. vem booster, não vende. Assim, eu posso vender, né? Óbvio, né? As lojas antigamente não podiam comprar nenhuma promo de jogador. Hoje eles liberaram essas promos para cima para ajudar a custear a viagem, né? Sim. Então esse é o prêmio supremo, é a Gold Code Foil, uma carta belíssima de ninja, né? Sim. E estamos nessa empreitada. Eu pretendo fazer um diário de viagem também nas redes sociais. Boa. E se sobrar dinheiro, né? Isso aqui é para custear hotel e passagem, basicamente. Se sobrar dinheiro, eu vou doar tudo para uma instituição de pets. Boa, boa. Dá pra ver que tu gosta, né? Tem aí no cenário já Tem dois aí participando. a Ellie aqui tirando o soninho, a Lana tá aqui embaixo também, a orelhinha ali levantando. Então, eu vou deixar o link para a campanha do Brewler aí no, nos comentários fixado. Então, se você quiser ajudar o Brewler aí a custear essa viagem, né? A gente sabe que, pô, o dólar hoje tá complicado, né? Tá batendo quase a casa dos 5. Ele tá indo para os Estados Unidos. E, guys, ajudar, assim, num primeiro passo aí, né? De mais um jogador brasileiro a tentar um destaque, a tentar, pô. Tipo, jogar profissionalmente, assim, porque viver, a gente sabe que é um longo caminho ainda, né? Mas pelo menos aquele primeiro passo, cara, de estar tá nos grandes, né? De estar tá no cenário competitivo, é isso. A gente tá com o Flesh and Blood começando no Brasil agora, já tá rolando os grandes eventos, não à toa o Brewler e mais outros jogadores já tem essa vaga pro Pro Tour. Então, pô, quem sabe a gente ajuda aí o Brewler a viajar, ele vai lá, faz um bom resultado, se destaca, e a gente ainda pode ganhar algumas coisinhas aí de recompensa, né? Então não deixa de conferir aí, o link vai estar aí nos comentários. E eu pretendo trazer o Brewler aqui, obviamente, para depois falar sobre a experiência da viagem, mostrar um pouco como foi e trazer mais aí, porque ele ultimamente tem sido meu consultor aí para os assuntos, né, de Flesh and Blood. O Elba é uma pessoa que me incentivou bastante a começar, né? E o Brewler é uma pessoa da comunidade do Diário Planinauta que tá sempre tirando a dúvida, não só a minha dúvida, como a dúvida da galera lá do grupo dos apoiadores, né? E aí, cara, uma coisa que muito se pergunta é sobre
sobre os formatos, né? O Flash and Blood, ele, apesar de ter poucos anos, ele também já nasceu como um jogo de múltiplos formatos. Eu acho que, bebendo aí da fonte da Wizards, a gente sabe que para um card game hoje ter mais sucesso, ele tem que agradar os públicos diferentes dentro do próprio dos próprios fãs do jogo, né? Sim. Cara, ele bebeu muito da fonte da Wizards, não dá pra negar isso, né? Eles até fizeram piada agradecendo algumas coisas que a Wizards abandonou e eles pegaram e funciona, uhum. né? Como até o formato de Pro Tour e tal, sim. competitivo. E é um jogo que tem, hoje, salvo engano, 4 formatos construídos sim. e 2 selados, né? Ele começou com foco no Classic Constructed, que a gente chama carinhosamente CC, uhum. que seria o, entre muitas aspas, assim, o T2, né? Apesar dele não ter rotação. Ele é o formato principal do jogo. É um formato que vai jogar com 60 cartas, tem um sideboard, né? Ele tem algum, as peculiaridades dele, acho que principais são essas. Você joga com o herói adulto, uhum. são 60 cartas. Opa, a câmera te focou. A câmera deu uma leve acho que a mão. Acho que a mão aí mandou. Mas são 60 cartas, tem 20 cartas de side, onde tu já inclui os equipamentos nessas 20 cartas. E o herói adulto, né? Uhum. Ele é um jogo um pouco mais demorado ali, ele leva mais ou menos 50 minutos, né? Sim. Pelo menos o tempo que é indicado para campeonato por rodada é 50 minutos. Uhum. E, cara, é onde o jogo brilha de verdade, assim. Depois que eu joguei CC, eu comecei pelo Commoner, que eu vou falar logo em seguida. Caramba. Mas depois que eu joguei CC, cara, eu me apaixonei pelo jogo de vez, assim. Eu já era, uhum. eu já tava gostando do que eu tava vendo no jogo, mas o CC é realmente, assim, é incrível. Sim. Em termos de competição, X1... O CC é maravilhoso, cara, porque ele permite estratégias mais demoradas, né? Uhum. Então, como tu tem tempo pra efetuar, pra botar em prática a tua estratégia, ele permite muita coisa, assim. É um formato incrível. Nesse você pode colocar até 3 cópias de cada carta também? Sim, exato. E aí, só lembrando, né? Cada carta, cada nome de carta, ela tem 3 versões, né? Ela tem a versão vermelha, azul e amarela. E aí, na maioria das cartas tem as 3 cores. A maioria, né? Não são todas. Isso. Normalmente as Majestic só tem uma cor. São cartas que são um pouquinho acima de Power Level, né? Então elas só tem uma cor, né? Perfeito. Pra dar equilibrado, assim. E o CC, assim como todos os outros também, é X1. X1 é melhor de 1, no caso, né? Sim. Até onde eu sei, hoje não existe formato melhor de 3 do Flash and Blood. Perfeito. Que é uma peculiaridade muito única do jogo, né? Apesar de ser previsto em documento, tá? Uhum. Hoje não é aplicado. Não, nunca vi um campeonato que foi melhor de 3 e tal. É sempre sim. melhor de 1. Tá, boa. Só pra diferenciar também, o herói adulto, a versão adulta do herói, normalmente o personagem ele vai ter 2 versões, né? É a versão jovem, young, sei lá, e a versão adulta. Porque o herói vai ser a carta principal do deck, que é a carta que vai... É quase como se fosse, tipo, o comandante no Commander, né? Ele que vai ditar meio que a construção do deck, né? Isso, a estratégia, o que tipo de cartas que podem entrar no deck, né? Perfeito. Pra quem vem do Magic, é muito, muito comum comparar mesmo com o comandante, porque ele define, entre muitas aspas, as cores do deck, né? E pra quem não jogou Magic, é bem comum também comparar com Hearthstone, porque tem a verdade, classe... Verdade, as classes dos heróis, perfeito. Né? Mas basicamente o herói define a construção do deck, né? Genérica é pra todos os heróis, mas assim, a classe do herói define a carta que tu vai poder usar, se ele tem uma coisa que a gente chama de talento, né? E popularmente é chamado de elemento, assim, uhum. também vai definir o elemento que ele pode usar, né? Sim. Então, o herói, ele dita muito do que você pode usar, né? E muitas vezes ele também dá um caminho para sua estratégia. Perfeito. Que é basicamente a mesma coisa que vai acontecer no Blitz, que é o formato que eu tô jogando hoje. Só que o Blitz, a proposta dele é ser um jogo mais rápido, né? Acho que até o próprio nome é meio que vai nesse caminho, não é isso? Exato. O segundo formato que eu ia falar é o Blitz mesmo, porque até onde eu lembre, são os 2 formatos mais antigos de Flesh and Blood, uhum. oficiais. Ele nasceu com foco no Classic Constructed, mas o Blitz nasceu junto uhum. com heróis jovens, né?
Hoje em dia, eu acho até que para jogar em loja, o Blitz é o formato mais popular, não só no Brasil como lá fora. Caramba! Porque ele é um formato rápido. Sim, né? Então, sim. As rodadas, o tempo indicado é 30 minutos. Uhum. O deck tem 40 cartas fixas, não tem sideboard. Uhum. Tem 11 slots de equipamento, que é mais ou menos onde tu vai sidear, né? Ah, contra o mago eu vou botar uma defesa mágica. Uhum. Contra um herói assim eu vou botar uma arma de duas mãos pesada, que bate mais. Contra tal, eu vou botar uma mão de uma mão. Então, o side é no equipamento. Uhum. E a construção é fixa em 40 cartas. Então, realmente, não tem muito o que perder tempo sideando, né? Sim. E ele vai duas cartas de cada, em vez de três do CC, né? Uhum. E 40 cartas. Então, assim, pela construção fixa dele, só trocar equipamento, ele é até mais rápido de arrumar a mesa, né? Uhum. Porque no CC tu vai sentar, vai sidear, vai pensar, puta, essa carta é boa, essa carta é ruim. No Blitz não tem isso. Cara, tu monta o deck em casa, vai pra loja, 30 minutinhos cada rodada. Sim. Campeonato de 3, 4 rodadas, é no máximo 2 horas. Então, sim, cara, isso é um formato que o pessoal gosta muito, uhum. Sabe? Inclusive é o formato que eu comecei a aprender a jogar o jogo e é o formato que tá rolando toda sexta-feira lá na Epic. Se você é de São Paulo, quer aprender, ou sei lá, já aprendeu, mas ainda não sabe onde jogar, quer levar uma galera pra jogar, na Epic toda sexta-feira, acho que a partir de umas 7 horas da noite tá rolando. E assim, a galera que tá indo lá, é uma galera que tá indo muito na vibe de aprender e ensinar. Então, pô, eu várias vezes já caí contra jogadores que, tipo, sabem jogar já o jogo há um tempo e, tipo, ficaram me ensinando a jogar durante o jogo, tá ligado? Então, tipo, cara, é muito legal. E eu acho que isso é até uma coisa boa que traz mais gente pro jogo, né, Brilha? Tipo, você ter essa tranquilidade aí de saber que não tá jogando um campeonato, tipo, super... super competitivo, tá ali pra jogar um, tipo um Friday Night, né? Cara, não só o semanal não é competitivo, como o Armory, que premia com cartas e promos e tudo mais, ele tem um kit por mês, né? Uhum. A loja recebe e ela pode fazer um Armory por semana. Caramba. No qualquer formato oficial, não pode botar regra própria da loja, tem que ser formato oficial. Isso eu sei porque a gente já perguntou pra ele se a gente podia banir algumas cartas no Commoner, né? É o próximo formato que vamos falar. Sim. Mas a gente já mandou e-mail, olha, a gente tá achando o formato um pouco desequilibrado, a gente queria saber se pode fazer uma banish própria. Eles falaram que não, a Armory tem que ser formato oficial. Caramba. Mas eles têm dois playmats nesse kit, que varia de mês pra mês, né? Mas até agora foi assim, um playmat pro melhor jogador da loja, e outro playmat pro... Eu traduzi do meu jeito como Arauto da Comunidade. Caraca, que é aquele jogador que se destaca, sabe? Sim. Esse playmat não pode ser dado por desempenho, ele tem que ser dado para aquele jogador que adiciona na comunidade. Então, assim, pô, jogador que ensina jogadores, caraca, que traz gente para conhecer o jogo, sabe? É o playmat dado em reconhecimento a trabalhos para a comunidade do jogador. Pô, que legal. Que legal, então, muito bacana. É pra ter esse espírito que tá falando, sabe? De ensinar, de acolher. E isso, cara, no Brasil tem dado muito certo, assim. Eu tenho visto o pessoal que gostou do jogo trazer amigo, trazer conhecido de outros jogos pra conhecer o jogo, ensinar. O pessoal para ensinar durante o jogo. Isso tem, pelo menos aqui onde eu jogo, tem dado muito certo, cara. Pô, legal. Bom, não podemos falar por todos, mas somos dois aqui já falando da nossa experiência que tem sido muito positiva, né? A única coisa que eu acho que eu acho que a gente não citou, mas é uma diferença também do Classic pro Blitz. O Classic, o herói tem 40 de vida e o Blitz tem 20, né? Isso é a última diferença entre os dois, né? É, assim. Ou não? Depende, né? Depende, Atualmente, todos os heróis que têm versão jovem e adulta têm metade da vida. Né? Uhum. Mas 20 não é um número fixo. Entendi, verdade. A vida é por herói. Por exemplo, o Kano, ele tem 15 de vida quando jovem, 30 quando adulto. A Islander tem acho que 18 e 36. Entendi. Né? Então, assim, eu sempre falo assim: ó, no Blitz a tua vida varia de 15 a 22, dependendo do herói. Uhum. E no adulto, eu acho que varia de 30 a 40, porque até onde eu lembro não tem herói no adulto com mais de 40 de vida ainda. Perfeito. Só tem a versão jovem, né, de alguns heróis que tem mais de 20. E aí eles não foram pro adulto, então não tem mais de 40 também. Perfeito, é isso, bom. E eu tava olhando aqui, no kit de Blitz, a LSS considera o Blitz como o formato ideal pra começar, né? Até porque o deck precon é Blitz, né? Pode ver que ele é... Sim. Se a câmera vai pegar... Aqui, ó. Ele é bem pequenininho, 40 cartas, tem um equipamento básico, herói,
né? E aqui atrás ele mesmo fala, é o formato perfeito para começar o jogo. Sim, o jogo é mais rápido, menos cartas para você decorar, para você, né, conhecer. Não tem side, que é uma coisa que confunde. Eu vejo muito jogador que não joga Magic, quando vai pro Magic, fica assim, tá, mas o que eu faço com side, né? Uhum. Ele causa uma confusão em jogador que não tá acostumado. E o Blitz não tem isso. Perfeito. Né? Então, até por isso é mais fácil. Um formato que não era oficial quando eu comecei a jogar. Quando eu comecei a jogar, assim, é um pouco difícil falar, mas quando eu conheci o jogo, mas já existia, né? E foi o formato que eu comecei jogando. E ele se tornou oficial de lá pra cá, é o Commoner. Pra quem jogou Magic, ele é o famoso Pauper. Né? Ele é formato Blitz, só pode herói jovem. Mas ele tem algumas peculiaridades, né? No deck só pode carta comum. Os heróis só podem herói com raridade token, raridade comum e raridade rara. Caramba. Isso exclui alguns poucos heróis que seriam como Majestic. Um mais recente, que talvez tu conheça, é o Imperador, ele é Majestic. Sim. Então ele não pode ser usado no Commoner. E essa semana teve uma atualização do Commoner, que é legal, que esse vídeo está saindo um pouco depois. Porque a gente já pode falar que é a atualização de equipamento. Quando o Commoner virou um formato oficial, podia usar equipamento comum e dois equipamentos raros. E essa mudança eles mudaram para equipamentos comuns e raros. Ah, então pode usar quantos quiser raro? Agora quantos quiser raro. Isso é legal porque em Dynasty, a penúltima coleção, saiu uma variedade bem grande de equipamentos raros e eles têm efeitos bem legais que dão uma complexidade bem maior ao jogo, assim. São equipamentos até que jogam competitivo alguns. E tu vai poder usar, independente, por exemplo, um personagem que se beneficiou muito nessa atualização, são os Brutos. Porque eles tinham uma arma que era uma arma de uma mão, né, que é uma garra, e ela é rara, e daí tu podia usar uma em cada mão, e aí tu já tinha dois equipamentos raros, não podia usar mais raro. Sim. Agora tu vai poder adicionar a lanterna pra defesa arcana contra mago, né, e tem uma bota rara de Bruto, que ela é tão boa que ela joga até competitivo. Caramba. Então tu vai poder usar no Commoner. Mas a grande dúvida, assim, que me bate é... Normalmente, esses formatos que limitam raridade são feitos para a gente ter uma limitação de budget, né? Por exemplo, poxa, se eu tô começando a jogar agora com o meu deck e pega uma pessoa que já tá jogando há muito tempo, às vezes desde o começo do jogo, é quase comparar, sei lá, eu tô jogando com o meu deckzinho aqui T2 e vou pegar um cara que tá com o deck Legacy. Pô, mas você acha que essa atualização de colocar os equipamentos raros, isso não pode fazer com que o formato, tipo, ele eleve um pouco o preço? Cara, não, porque o raro no Flash and Blood é muito barato, cara. Eu não conheço nenhuma carta rara assim que seja, sei lá, mais de 20 reais. E eu tô chutando 20 reais porque eu sei que tem uma comum, sim, que ela é staple em todos os formatos. E eu acho que no Brasil ela tá 15 reais. Lá, entendi, fora eu acho que é 3 dólares. O preço tá compatível, assim. Sim, sim. Né? E ela lá fora é 2, 3 dólares e ela joga todos os formatos, ela é comum. Ah, e rara, cara, raramente passa disso. Entendi. A rara do Flesh and Blood é muito barata, ela é mais uma questão de selado, sabe? Que a gente vai falar em seguida. Ah, mas sim. Pra não atrapalhar no selado, botar o power level muito alto, o booster, aí a raridade da carta realmente diminui, assim. É uma coisa bom também de falar que o Flesh and Blood ela não tem a raridade incomum, né? Se eu não tô enganado. Não. Ah, se tu for comparar Flesh and Blood com Magic, o raro é quase que o incomum. É quase, tem raro em todo booster. Perfeito, né? Verdade. Então, é isso. Por isso que, assim, não vai ficar caro. Inclusive, apesar da LCS indicar o Blitz pra começar, aqui no Rio Grande do Sul a gente começou pelo Commoner lá em outubro. E a gente jogou até dezembro, cara. Outubro, novembro e dezembro inteiro. Foram 3 meses só de Commoner, Armory Commoner, pro pessoal vir e conhecer o jogo. Porque o Commoner, no Brasil mesmo, que as cartas estão um pouquinho mais caras que o dólar, o mercado tá se arrumando ainda, cara, um Commoner não passa de 70 reais. Pô, sabe? Isso é muito então, bom. Pô, você é poder gastar menos de 100 reais num deck e poder jogar na moral, aprender o jogo e se divertir, é absurdo. E uma coisa que eu acho incrível no Flesh and Blood, e é questão de design do jogo, tu ter a carta mais cara do jogo não é auto-win, sabe? Tipo assim, não que seja, tipo assim, ah, nossa, no Magic eu comprei a carta de 10 mil reais e ganhei o jogo automaticamente. Não,
Mas a gente sabe que no Magic, tu ter um deck completo é muito forte. Sim. Né? No Flesh and Blood, ele é muito permissivo em substituição budget, sabe? Uhum. Tem uma diferença de poder, obviamente, mas o Flesh and Blood, a skill do jogador é o que faz a maior diferença no jogo, sim, sabe? O atropelo sim. No Flesh and Blood é por causa da diferença de skill. Sim. E eu já vi jogador jogando com Commoner, campeonato Blitz, e não ficou 0-3, o cara ficou 2-1, ficou 1-2, né? Mas assim, porque era um jogador experiente, e ele chegou na loja, putz, esqueci o deck em casa, e agora? Ah, eu tenho um Commoner aqui que eu... Cara, o Commoner tá redondinho. E o cara jogou e ganhou, sabe? Tipo, eu não vi ainda Commoner ganhar Blitz aqui em Porto Alegre. Mas dá pra tirar uns jogos, pelo menos. Dá, cara. Porque assim, ó, pensa que se teu ponto fraco é um deck agro, os decks mais fortes do Commoner são agro. Então, tu tá jogando contra uma match ruim e um Commoner bem redondinho, cara, ele é um deck bom, sabe? Então, a gente jogou 3 meses de Commoner, cara, foi um período incrível, assim, teve muito jogador que veio. Quanto que é um deck? Cara, 40, 70 reais. Ah, deixa eu ver o que que tem. Daí eu olhava a classe, pô, gostei desse cara, montava. Ah, não gostei. O cara vendia pra outro jogador que tava começando, às vezes até dava... Sabe, tipo, teve muito jogador que deu deck aqui e já montava outro e ficava nessa rotação, assim, até achar um herói que gostou e aí investir pra ir pro Blitz, pra ir pro CC. Então é um formato que, apesar de ele é oficial, não é um formato indicado, mas assim, cara, tá começando, eu acho o Commoner incrível. Sim, sim. Agora, uma dúvida, né, pra gente fechar o Commoner. O Classic e o Blitz, a gente sabe que os heróis... eles podem ser aposentados, né? Que é tipo a forma com que o Flesh and Blood arrumou de você tirar um deck que tá muito forte ou ganhando muito, né? De circulação, de ação, tira ele de ação. O Commoner, ele leva em consideração essa lista ou ele tem uma lista própria? Não. O Commoner hoje ele é um formato para ser bem casual, né? Ele é um formato... A LSS, ela oficializou por pressão da comunidade, que o pessoal realmente estava gostando de jogar. Mais rápido que a Wizard do com Pauper, né? Muito mais rápido. Só que ela falou assim, ó, a gente não vai olhar ativamente pro Commoner como formato. Quando tiver evento grande, por exemplo, lá no Pro Tour, vai ter os paralelos. Vai ter paralelo Commoner, vai ter paralelo PF, que a gente já vai falar também. Mas, assim, são formatos que a gente não vai ficar banindo. Sim. A gente quer que vocês joguem, se divirtam, mas a gente não vai fazer evento competitivo para isso. Perfeito. A gente vai oficializar. Se a gente ver que está tendo muita reclamação, alguma carta que está realmente quebrando o formato, o pessoal está deixando de jogar por causa dela, a gente até pode banir. Mas a gente não vai ficar olhando para ela, nem pensando assim, pô, essa carta comum é muito forte no combo, né? Não. Ele é um formato para o pessoal poder jogar, para a loja poder fazer evento, né? Como eu te falei antes, evento oficial pode ser jogado, Armory, mas pode ser Commoner também, tanto que a gente fez 3 meses de Commoner, mas não é um formato para ter banimento constante, coisa assim. Perfeito. Então ele não tem Live Legend, ele não tem aposentadoria. Boa. Né? Perfeito, é isso. E a gente tem no Construído também em formato multiplayer, né? Pra galera que gosta do famoso mesão, né? Cara, a gente tem o PF, que ele é um formato que, assim... não dá pra reclamar da Wizard por causa do Commander, porque não foi ideia da Wizard, ela pegou o trem andando. O que dá pra reclamar, e muita gente reclama, é que hoje as cartas são desenhadas pro Commander, né? Sim. E o PF, ele foi feito assim, cara, já pensando que essa comunidade podia migrar pro Flesh and Blood, né? A comunidade do pessoal que queria jogar com os amigos, queria um jogo mais divertido. E uma coisa que eu acho muito legal é que eles pegaram assim, ó, cara, vamos fazer uma carta de 1º de abril? Bora fazer uma carta promo? Mais ou menos nos moldes do Unset, sabe? Unstable, Unringed, não sei o quê. Bora fazer umas cartas nesse estilo de piada e ela não vai ser válida em nenhum formato construído, mas vai ser válida no PF. Caraca, eles fizeram isso já? Fizeram. Então, assim, tem várias cartas que são piadas, que elas não são válidas, são cartas promos, até heróis que são promos, caramba. E eles só são válidos no PF. Então, eles lançaram o PF, assim, ó, galera, é um formato multiplayer, quatro ou mais jogadores. Tem uma regra que existe no Commander, mas ninguém usa, que é a regra de influência. Então, tu só pode atacar os jogadores que tá do teu lado, né?
E isso é legal, porque a primeira vez que eu joguei o PF, cara, foi uma mesa de 7 jogadores. Nossa. Pensa um comando de 7 jogadores, pesadelo, né? Sim. Cara, pesadelo. Cara, 7 jogadores, só que só podia atacar os do lado. Então o que, que o cara lá do outro lado tava fazendo não me importa. Uhum. Entendeu? Porque não me afeta. Sim. Agora eu tenho que me preocupar aqui. O que esse tá fazendo? E quando eu ver que eles estão morrendo, já me preocupar com quem tá do lado deles. Aham, sim. Né? Mas assim, enquanto eles não morrerem... Tá de boa, tu só se preocupa com eles. Não é problema meu, exatamente. Exatamente. Então, ele é um formato já pensado nisso. Então, cara, é 4 jogadores, mas eu me preocupo com 2. Uhum. E o outro lá é problema do futuro, do Aitor do futuro, entendeu? Pode politicagem, pode carta promo... Tem várias cartas que só podem nesse formato. Uhum. Tem uma carta que eles fizeram que eles, assim, ó, pode, mas a gente não recomenda, que é o Bardo. Ele foi promo de um, acho que era um Colin ou um Battle Harder, não sei exatamente qual era o evento. Uhum. E quando tu se inscrevia, tu ganhava um. E ele é uma classe meio... Cara, ninguém gosta de jogar com ele. Porque ele pega todos os baralhos e embaralha junto. Nossa, e vira uma pilha gigante. E tu compra... todo mundo compra daquela pilha. Nossa, meu Deus. E aí é um pesadelo. O pessoal falou, cara, não vou jogar com isso. E eles lançaram uma nota, olha, ele é válido, mas a gente não recomenda. Mas, por exemplo, tem um juiz, tem uma promo de juiz, que é um herói. Uhum. E ele é válido no PF, sabe? Tipo, caraca. Ele é válido no PF. É, tem uma promo que é pra quem vai em evento grande de cosplay. Caramba! É a Taylor, né? Ela é uma pessoa que faz roupa, não lembro. Tipo uma alfaiate, né? Perfeito, ela é uma alfaiate, até o nome dela é um trocadilho. É, um trocadilho. Uhum. Né? E ela tá fazendo a Fendel, que é a carta mais emblemática de equipamento do Flesh and Blood. Uhum. Ela tá fazendo uma Fendel. E a habilidade dela tem a ver com equipamento, que ela é o único herói que, por enquanto, troca equipamento durante o jogo. Caraca. E ela é válida no PF, né? Então, assim, se tu tem um amigo cosplay que foi no evento grande e ganhou, ele pode jogar no PF com essa carta, né? Ela não é válida no Blitz, não é válida no Common, no CC, mas no PF é bem-vinda. Então, caraca, assim, essas cartas promos que são meio one set, assim, não tem um set de piada, né? Mas as promos que são piada, entendi, são todas válidas no PF. Caraca, é muito legal, cara. Que legal. E é isso que você falou, né? Já Nice já tem um jogo que já tem uma ideia mais pro casual também, mais pra galera jogar de uma forma diferente, pra galera jogar com cartas que não são válidas, às vezes... no campeonato, né? Então ele cobre bastante aí, né? Eu acho que desses formatos construídos aí é o Blitz, que é um formato rápido, um formato que é bem legal pra galera conhecer o jogo, um formato que já tem deck pré-montado, o Classic pra quem quer, tipo, evoluir um pouco mais, já pensar nos eventos mais competitivos que dão vaga pros eventos maiores, né? E o Common é pra quem quer gastar pouco, né? Pra quem quer jogar aí competitivamente gastando pouco. E por último, o multiplayer pra quem quer jogar com os amigos. E aí no multiplayer, no multiplayer a gente joga com o quê? Com Blitz? Com Classic? Com Blitz. Boa. Com Blitz, mas não tem banlist, né? Até onde eu sei, pelo menos, não tem banlist. E, cara, o Blitz é terra de ninguém, assim, mas é muito divertido, cara. Eu olhei e falei, cara, se eu quisesse jogar mesão, eu jogava Commander. Não, bora jogar e tal. Ah, bora. Vamos ver. Bora jogar. Cara, eu ri tanto aquela noite, Thiago. Ele me lembrou o Commander que eu jogava lá em 2012, quando eu conheci o Commander, uh-huh, sabe? Que era aquelas cartas assim que tu não usa normalmente, tu pode botar, tu pode jogar. Ninguém tava com deck pronto pra UPF. Mas o pessoal já saiu de lá pensando assim, pô, cara, eu vou montar um mercador. Uhum. O mercador é válido no Blitz, mas a habilidade dele é meio estranha, sabe? Não é muito focado em combate e tal, uhum, mas existe. E aí, pô, acho que dá pra montar um mercador pro PF. O pessoal já saiu de lá pensando em montar deck novo, assim, cara. Sim. Bem espírito de Commander, sabe? Sim, boa. Ó, e pra gente... fechar, né? Tem o Flesh and Blood também tem os seus formatos limitados, e aí pra quem joga Magic, já provavelmente conhece bem, que é o Selado e o Draft. O Draft, ele é a mesma coisa, tem alguma peculiaridade diferente de um Draft, assim, de Magic?
Cara, nem o selado nem o draft tem grande diferença, tá? Uhum. A diferença maior é na questão da edição do jogo em si. Uhum. Porque nem toda coleção é feita para selado. Entendi. Entendeu? Tem, no Flesh and Blood tem coleção que eles chamam de suplementares. Uhum. Por exemplo, Dynasty, que saiu recentemente, é uma coleção suplementar. Tem classe pra, tem carta para todas as classes, uhum. né? Inclusive foi, acho que a primeira, assim, foi a primeira coleção, não, acho que a EverFest trouxe Mercador. EverFest, se não me engano, trouxe Mercador, que não é uma classe competitiva. Uhum. Dynasty trouxe Assassino, né, que é uma classe competitiva. A gente viu aí, semana retrasada, fazendo top 8 no Battle Hardened. Uhum. Mas as edições complementares, elas vêm 10 cartas no booster, tem 36 boosters na caixa, então elas não são para selado. Essa é a maior diferença do Flesh and Blood pro Magic, né? Mas para quem não joga Magic e não conhece, as coleções que são para selado, por exemplo, Outsiders, que saiu agora mês passado, ela vem um booster com 15 a 16 cartas, no caso de Outsiders é 16 cartas. Uhum. Uprising foi a primeira coleção que vale a pena citar, de selado, que já teve o update do que eles chamam de Flesh and Blood 2.0, né? Uhum. E o que mudou do Flesh and Blood 2.0 para antes, e que é diferente até para quem joga Magic ou qualquer outro jogo que tenha selado parecido. No slot de token dessas coleções, pode vir as Cold Foils. Carta Marvel, Code Foil, que são as raridades mais, sabe, uhum. mais altas, as promos mais bonitas, essas cartas vêm no lugar do token. Então tu vai, no selado, tu vai abrir 6 busters, uhum. e o que tu tirar tu pode usar pra montar teu deck. A diferença do selado pro Magic, eu não consigo pensar em nenhuma, assim, porque realmente tu vai abrir 6 busters e vai jogar com o que vier. Uhum. Né? O pré-release do Flesh and Blood, eu joguei o primeiro que teve no Brasil agora, ele difere um pouquinho do Magic, porque no Magic tu vai abrir uma carta de pré-release, né? Sim, um kitzinho. E no Pokémon, né? No Pokémon também, tu vai ter um kitzinho. Sim. No Pokémon, que vai ter um Pokémon foil de pré-release e tal. No Magic tem uma promo rara de pré-release. No Flesh and Blood não tem kit. Uhum. Isso é uma coisa que eu senti falta. Sim, sim. Isso é algo que eles podiam implementar em breve, né? Porque é bem legal, né? Eu espero, cara. Pô. Espero ter uma promo. Nem que seja aquelas promos que são fixas. Lembra as promos antigas de Magic? Que era, sim, todas havia a mesma promo, né? Cara, se fosse, eu já tava feliz, sim, sabe? Sim, sim. Porque eu acho legal, eu gosto de colecionar essas coisas. Mas o pré-release do Flesh and Blood, ele não tem um kit, é 6 booster. E a diferença é que a gente ganhou um token promo Code Foil, né, dupla face, uhum. pra todo mundo. Mas não vem em kit. Uhum. Ok, poito, mas se vier a mesma carta em todo o kit e vier o token, não é a mesma coisa? O resultado final até é. Mas não é a mesma coisa. Ó, eu joguei esse final de semana um pré-release de Pokémon. Uhum. Pô, é legal, eu não jogo Pokémon, né? Eu fui só pra conhecer. Uhum. Pô, é legal ter a caixinha, sabe? Sim, eu gosto dessas coisas assim, tipo, pô, abri uma caixinha. Aí tem uma promo aqui que é um pouco diferente. Uhum. Pô, eu gosto disso. Sim. Eu guardei os tokens do Flesh and Blood, mas é um sentimento que eu senti, assim, sabe? Sim, sim. Mas o pré-release, basicamente, ele é um selado. Uhum. Então tu vai abrir 6 boosters e jogar com o que tem. O que é especial no Flesh and Blood é o draft, que eu descobri que, por exemplo, Pokémon não tem draft, uhum. né, porque o booster é menorzinho e sim, tal. Sim. E o Yu-Gi-Oh! Até onde eu conversei com o pessoal, não tem draft também, eu não sei qual é a diferença, mas eu sei que não tem draft. No Magic a gente tem, né? Uhum. Eu acho que é o jogo no Brasil, assim, que tem draft mais famoso, não sei se tem algum outro jogo com draft. Mas a diferença do draft do Flesh and Blood é que, como eu tava falando, a Marvel e a Code Foil vai vir no lugar do token. Uhum. Então tu vai tirar o token, né? Pô, mas se vier uma Code Foil, é tua. Ela vai vir e tu não vai usar no draft. Tu tira do booster. Caraca. Ah, cara, eu tirei aqui. Pô, eu abri esses dias uma box e eu tirei, cara. Olha que massa que eu tirei. Eu tirei uma carta lendária Code Foil. Meu Deus. Cara, isso aqui é R$1.000. Caraca. Thiago, ser sincero. Tu tá draftando, tu abre um booster, tu tira isso. Tu vai penssar no que é melhor pro teu deck ou tu vai pegar a carta de R$1.000? Não penso nem 2 vezes. Exatamente. Não penso nem meia vez.
Eu também não. Para evitar isso, essas cartas vêm no lugar do token. Legal, legal. Então, no draft, tu vai tirar essa carta. Todo mundo tira o token já, e caso você tenha dado sorte, você vai tirar a tua cartinha. Isso. Tu não vai usar ela para jogar, né? Mas ela é tua. Então, tu não vai precisar se preocupar muito em fazer o que a gente chama no Magic de Money Pick, que é pegar pelo valor monetário da carta, né? Sim. E aí, tu tira o token, tira a tua sorte ali, a cor de foil, a Marvel, o que for, tirou, beleza. O que sobrou de carta, da foil pra frente, tu vai draftar. E aí é o formato padrão de draft, pra quem nunca jogou, são três boosters só. Tu vai tirar uma carta, né, e vai passar pra sua esquerda. E tu vai pegar da tua direita o que veio, vai tirar uma carta, e tu vai fazer isso até acabar o primeiro booster. Vai abrir o segundo booster, tirar o token, tirar a tua sorte ali, que tu vai abrir três cor de foil, com certeza. Porque tu é muito sortudo. É. Mas enfim, vai tirar. E aí, no segundo booster, assim como o Magic, tu vai tirar uma carta e vai passar pra direita. Você muda o lado, né, do segundo. Né? Exatamente. E no terceiro, de novo pra esquerda. Então é esquerda, direita, esquerda. Tu vai tirando carta a carta, pensando no deck que tu vai montar. Sim. Então, para quem nunca jogou, a dica que eu dou aí é começar abrindo, tentando pegar carta genérica. Né? Ou, se tu vê assim, uma carta muito forte que, cara, essa carta aqui tem que jogar aquela... Eu duvido muito que exista, mas assim, pô, veio. Outsiders até é menos punitivo, porque tem classe dupla... carta de dupla classe, né? Que é novidade, isso facilita muito, tanto no draft quanto no selado. Pô, tirei aqui a carta que é dupla classe, fácil de usar, muito boa. Beleza, pode pegar, mas a recomendação é sempre tentar pegar genérico, né? Assim como no Magic, é tentar pegar uma coisa, um artefato bom, um ramp, pra tu poder manter aberto, né, as tuas opções. No Team Blood acontece a mesma coisa. E esse é o draft, assim, tu vai tirando carta a carta, já pensando assim, cara, ó, peguei um equipamento, por exemplo, no draft, tu só tem acesso liberado a herói, a tudo que é token. No caso da última coleção, herói e arma. Sim. Então tu não tem equipamento garantido. Então, cara, pô, peguei aqui um equipamento genérico, uma luva que defende um de vida. Cara, um de vida é muita vida, sabe? Se tu conseguir quatro equipamentos e cada um defende um, cara, tem quatro de vida a mais, é muita vantagem. Então, pô, peguei aqui, primeiro booster. Pô, veio uma rara aqui que eu queria pra minha coleção. Mas, pô, tem um equipamento que é genérico. Cara, tu quer conseguir aquela carta pra coleção? Ou tu quer pegar a premiação que vai vir mais booster, talvez vai vir mais coisa? É. Né? Tu tem que ter um objetivo. Exato, escolha. E aí tu pegar ali um equipamento genérico, cara, muitas vezes é muito melhor que pegar uma rara ali, que até como eu falei antes, né? A rara do Flesh and Blood é barata. Às vezes vai valer nem 20 reais, né? A não ser, claro, pô, peguei aqui equipamento lendário no slot de foil e ele é 600 reais. Aí é pô, outra coisa. Eu paguei 120 pra participar disso aqui, cara, tô no lucro, já fechei minha premiação, é isso aí. É isso. Beleza, mas, pô, não peguei nada mais caro que um booster? Cara, equipamento genérico nunca é errado, sabe? Sim. Pegar ali e fechar todos os equipamentos, cara, é magnífico, assim. Aí, claro, tem os equipamentos que são de classe, né? Eles tendem a ser um pouquinho melhor que equipamento genérico. E aí tu olha assim, pô, eu já tenho aqui quase tudo genérico montado, eu ainda não decidi uma classe, um equipamento de ranger. Eu vi que ranger ninguém tá pegando, porque o draft ele é um modo de jogo muito legal, mas ele é um pouco mais avançado, né? Tem que avaliar, por exemplo, tô jogando aqui meu booster pra esquerda, tá vindo da direita sem carta de assassino. Pô, alguém aqui do meu lado tá pegando assassino, então se eu montar assassino, eu só vou pegar a xepa. Né? Aí, cara, é um formato maravilhoso, assim. E pra Outsiders, cara, tá muito bom de jogar. E, cara, é um formato que, assim, recomendo muito. Ele é difícil de jogar no início, pra quem não tem experiência e tal. Mas é um formato muito divertido, cara. Sim, é o que eu sempre falo. Só quem joga o draft, que começa a pegar o gosto pela coisa, sabe como é bom, né? Como é divertido e, cara, depois que começa, não para mais.
Mas, ô, Briller, esses então são os formatos, né, do Flesh and Blood que nós temos hoje, pelo menos agora no começo de 2023. Obviamente que provavelmente com o avanço do jogo, eles provavelmente devem trazer novidades, evoluções, outras Tem um coisas, né? formato anunciado que não tem nome ainda, tá? Eita! Não tem data para sair, mas como a gente falou rápido do League of Legends, que é o sistema de aposentadoria dos heróis, o pessoal perguntou, né? Pô, mas o que que vai acontecer com esses heróis? A empresa já anunciou que mais para frente, quando tiver uma variedade maior de heróis aposentados, a gente vai ter um formato para eles, tá? Mas isso Legal. ainda não tem nome. Não tem data, é uma coisa para o futuro, né? Que vai ser um formato construído para heróis aposentados. Vai ser o formato Red, aposentados e perigosos. Olha, com o Starvo lá vai ser bem perigoso, hein? É isso. Eu vou pedir pra galera que tá assistindo, então, que assistiu esse vídeo aqui, obviamente, deixar o like, né? Porque eu sei que vocês querem mais vídeo aqui no canal de Flesh and Blood, mas como eu tô falando todos os vídeos, guys, eu só vou trazer mais vídeos de Flesh and Blood aqui pra vocês se os vídeos de Flesh and Blood tiverem um bom resultado, boas visualizações, boas interações. E quem tiver alguma dúvida, pô, você tá começando Flesh and Blood agora, ou de repente você já joga, assistiu aqui esse bate-papo e tem mais alguma coisa que você acha que poderia acrescentar, deixa nos comentários, porque aí você vai ajudar outras pessoas que também, né, tem dúvidas, também estão começando a jogar agora. E se você tem alguma dúvida, de repente a sua dúvida pode virar um outro vídeo aqui no canal. Então, ó, e não esqueçam também de acessar aí o Apoia-se aí da campanha da viagem do Briller, porque se tudo der certo aí, de repente mês que vem aí a gente traz um bate-papo com o Briller falando como que foi esse Pro Tour, né, Briller? Com certeza, cara. A ideia é fazer um diário de viagem nas redes sociais. E assim, né? É um sonho alto, mas a ideia também é trazer o caneco, né? Pô, Pro Brasil, imagina, cara. botar o Brasil aí no mapa deles, porque a gente já é um mercado em crescimento muito bom para eles. Né? O jogo foi muito bem aderido à comunidade brasileira, tanto que eles já vão trazer sendo nacional para cá, Sim, né? Que é um evento caramba. já grande. Já vai ter um Battle Hardened, que é parecido com o GP, dadas as proporções, eu acho que ele é um pouco menor que o GP, mas é um evento bem grande. E, cara, a gente vai dar o melhor lá para fazer o Brasil ficar bem visto para a comunidade do jogo. É isso, meu querido. Então, boa sorte, que tudo dê certo, né? Que você Obrigado, cara. possa conquistar aí essa viagem e também mandar bem lá. E de qualquer forma, vir com essa experiência da bagagem, né? E que o Flesh and Blood provavelmente vai continuar crescendo cada vez mais no Brasil, que a gente possa ter nomes de destaque aqui no cenário competitivo. Queria te agradecer demais, Briller, pelo bate-papo. Tamo junto, Espero Thiago. tê-lo em breve aqui mais vezes para a gente poder falar mais de Flesh and Blood. Ah, e pro pessoal que é apoiador do Diário Planalta, né? Eu tô lá no grupo de apoiadores, Ayrton de Briller. Cara, qualquer dúvida que o pessoal que for apoiador tiver lá no grupo, pode me marcar, bota meu arroba lá, que a gente tá sempre tirando dúvida. Eu gosto muito do jogo, e falar do jogo pra mim nunca é demais. Então, tem dúvida, é apoiador. Pode perguntar lá no grupo. Não é apoiador? Apoie o Diário Planalta, né? É isso, e faça parte do grupo. Aí você vai ter acesso a mim. Boa, cara, brigadão. Galera, obrigado por ter assistido. Não esqueça do like, não esqueça de se inscrever e até o próximo vídeo aqui. Valeu? Beijo no coração e até a próxima. Fui.